Yo creo que esa música no lo veo para nada. Aló. Fala. Pega. Pega. Já esgozei. Vai, meu. Pô, você viu que esse cara tá de Ignite, né, Yoda? Que isso? E aí, vai tampar o mapa ou não? Tampa, vou tampar só. Tampei, tampei. Get away. Que foi? O range do TF, velho. Guarda aqui no pênis, velho. Massa. Ah, perdi um minion, velho. Fresh até. Ah, é, velho. Já morri, mano. Ele acabou de ir pro level 3. Nossa, ela fez o bot side dela inteira então. Aham. Varonga ainda. De brinde. Ele fechou na hora que eu dei o ataque dele, mais um ele morreu. Ele pegou o FB, tá suave. Um salto à frente de você. Não red ela. Pô, essa lane aqui é de boa pra farmar, velho. Vou ficar bem forte nos jogos, pá. O mid depois de 6 você ganha. Nossa, velho. Tava ele, eu acho. Deixei no freezer, velho. Tá muito low aqui no bot, cara. Cruzinho do céu. Cruzinho. Yoda? Eu vi. Você viu? Jogou bem, pô. Caiu na net? Meu Deus. Criminei. Criminei. Caralho. Não, o cara pegou aqui. Bota, rapaziada. Que ele tinha... Ah, ele tinha Ignite, mano. Ele não gastou Ignite, Saci. Ele não gastou Ignite na última, aí é complicado. Baixa isso. Olha, a wavezinha que você vai perder. Não, pra mim já perdeu. Você mexeu pra ela, pra mim.
Que, mas já era o que? Ô? Já era, velho. Gigante, velho. Não, tá safe. Agora eu vou ficar e ficar farm. Não, level 6, ficar... LC ultra, LC gigante, tá dois bom. Dois itens. É, se o meuzinho não criminar. Tá safe, pô. Ó, menos um bagulho aqui. Será que é uma Morgana? Não, acho que foi a Evelyn ou... Acho que foi a Evelyn, na real. A Evelyn vai tá aí, viu? Ou ela vai descer pro bot. Então vai ficar até ele... Até ele... Pegaram que o TF vai tá free, hein? Tá. Ele tá 6 já. Mano, um Eno Lúcio ele morre, velho. Flash. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Deve, tá de boa ainda. Dá uma, dá uma, dá uma, dá uma, dá uma. Tá sem? Ah, a Emily gasta flash, mano. Vamos. Ai, caralho, vem. Deve ter na aí, velho. Ah, pra ganhar mais seguro. Pra ganhar mais seguro. Dando apoio aí, velho. Pô, ele chutou, pô, ele não deve ter chutado. Tem que ir da... Mano, eu acho que eu vou levar aqui, velho. Mas o Death flashou, guys? Não, né?
Deve ter ult, né? Tem, mas tá sem flash. A Evelyn tá low? A Morgana tá muito low, mas é uma Evelyn, né? E a Morgana tá sem ult. Pô, tô bem de boa esse jogo, mano. Na hora que eu fechar com a CS. Tô pensando em fazer com a CS segundo item, mas vai atrasar um pouco. Meu Deus. Morreu, hein? Acho que ela bate, não? Consegui dar uma skill, velho. Ela tem 4 mesmo. Deusinho pra fazer a Arauto. Mas se ele fizer, acho que tá de boa, mano. Uhum. Se o medo do TF meu tá aqui no meio da. Eu tô mid, velho, eu acho que ele mata. Pegando. Deve estar sem flash. Nossa, ele mata geral, cara. É, calma, calma, calma. Ah, ele não tem stun, velho. Boa, velho. Boa. Ó, jungle aí. Que? Pô, tô muito fodido, velho. Que isso, velho? Ah, perdão. Foi mal. Ai, caralho. Mano. Viu, guys, como o problema era o Jamal? O problema era o Jamal, velho. Tô 0-4, tô ganhando o jogo, velho. Já volta zicado já. Não fazer acesso não, foda-se. Tá, eu tô ganhando o jogo, mas tá empatado. Foi meio ruim o arauto dele, mas tava de boa. Meio? É, tipo assim, ele precisa dar trinket, mas acho que o arauto faz work pra trinket dele. Era pra levar esse mid aí, mano, era muito bom. Você deve ficar me campando, é isso? Vai. Já, velho. Deixa ele te campar, melhor que ele campar. Não faz merda sentido mesmo. Nenhum, velho. Faz... Botaram o TF na side, sei lá por quê, velho. Ai, morri, Oda. Morri, velho. Ah, não, cara. O que eu tô fazendo aqui, mano? Fuck.
correu já, Gago. A chance de eu morrer aqui é bem alta. Aqui, filho. Matei aqui, velho. Deve voltar bot, deve voltar bot. Tá totalmente volado, velho. Porra, foi essa? Ai, ai. Tem que fazer esse. Isso daqui é pica pra nós, hein, mano. Para. Ah! Foda-se, corri mais velho à toa. Agora você é o porra, velho. Porra de. A causa. Mas que... Esse aí? Não devia ser sério dele não, moço. Mano, não sei o que tá acontecendo nesse jogo. Parece que tem tipo 10 nego bêbado no jogo. Coloca, olha aí, fio. É. Tem ult, tem ult. É. A cara é fininha, né, velho? Você viu? É, magrinha ela, velho. Se fosse o Gragas, ia acertar. Tá safe, quero fechar a lixa bem, eu faço o venoso. Quanto você solo o Death? Deixa bem.
Vai tomar no cu, mano. Feriado aí, puta pedra de perdão. Ai, ai, velho, fala como eu tenho que fazer QSS, mano. Sem problemas. Acabou o jogo, acabou o jogo. Acabou. Fechou o hitbang? Fui pedra. Essa música não, é verdade, essa música fica inteira, nem infinita. Pronto. Cadê a Eve? Ah, tava no mid, tava no mid. Tô pronto. É. Aí, ó, tá vendo? Bora. Vai dar, vem. Acho que ela vai estar aí. Que triste, é muito mandar esse cara, velho. Para. Limpinho que ele tá fazendo, velho. A Eve não aparece, que é foda, velho. Mimimi. Sai, pô. Saiu? Tá sem flashes. Sim. Ah, ele apareceu, tá indo. Não, vou morrer, velho. Já morri. Não tá assim. Matou os dois, não? Aham. Ainda. Def, morre pra eles? Morre, né? Ah, deve ter dado B, velho. Def? Não. Tem, mano. Nossa, foi rolado, bicho. Caralho! Esse cara aí é o quê? É... Atrás. Pintado, velho! Mano, que xingo escroto, né, velho? Não. Oh! Ah, tá morto, verdade. Caralho. Ah, tô muito forte, velho. Eu peguei quantos de gold no Cirilo, hein, viu, chat? 600? O jogo é muito hard pra mim, velho. Esse jogo? Tá hard mesmo. Agora você fez a QSS, dá pra você dar uma... Ah, é, pelo menos eu não morro pro... No... no primeiro cara que tá me matar, morro pro segundo só. É isso. Vou continuar bot, hein, mano. Mato qualquer um. Mas talvez a Kali não. Cara, chegou com você aí, velho. Você ulta ele? Ah. Meu Deus. Tava meio lagado aqui hoje, velho. É. Debi já. Ó, ulta ele. Ulta ele, por favor, só chuta. Ah, velho. Matou aí? Matei, eu acho. Tô sem ult agora, posso correr muito isso. Vambora pra aqui, velho. Ah, cara, que escroto que é essa porra, velho. Ele morre, né? Morreu, mas cuidado que a Kali vai chegar aí, não?
Caule, oh. Mata a Caule também, pô. Quê? Quê? Fazer build de... Vou fazer foda mesmo, foda-se. Eu lutando. Vai tomar o cone, velho. Caralho, você tá chegando. Nossa, nossa, ele tá chegando muito puto. Ai, velho. Meu Deus, Yoda. Meu Deus, vamos, Baron, não morre não, não morre não. Não morre, a Morgana chegando, a Morgana chegando, a Morgana chegando. Ah! Eu acho que eu matei ele, velho. Ah, não, matei. Tô aqui com você. Rapaz, não, oh, mata ele, ó, Lessin, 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 Lessin. Nossa, vamos embora daqui, velho. Que isso, ela tá tirando a ward lá. Ah, não, acho que ela tava fazendo barra solo.
Velho. Leve inib lá, Yoda. Eu levo. Dá ver, tá? Leve inib. Eu acho que é só sair, mano. Mas Yoda do céu. Vai tomar no cu, velho! O que que tá acontecendo? Eu não consigo dar, velho! Caralho, mano. Tá safe, pô, tá aí vivo. Pode sair, velho. Ai, ai, velho. Tá foda. Tá foda, velho. Tá foda. Mano, relaxa, velho. Eu acho que o espírito do Java baixou em mim, velho. Baixou. Mas se azar só tá em você, tá suave, pô. Já melei muito, velho. Já melei, ô, oh, para. Ô, oh, para, por favor. Mais isso. Mais isso, velho. A minha parte foi feita! Se cada um levar o seu, tá safe! É, a live tá demais, velho. A live dos caras, velho. Ô, jogado! Ah, não, velho. Isso, galera. Entendi. Não é NSS. É. Um cara, velho. É. Gastando. Tô sem. Tô. Caralho! Olha pro Japa aí fazendo o CC, olha lá. Ô, fudeu, mano. GG. Caralho, tem que tentar o 4 velho. É isso. O 4 tá com 5 de jogo já, né, velho? Relaxa que o Gago vai reamelar agora. Ô, acerta um ult nele, por favor. Mano, vou voltar porque senão eu vou passar vergonha. Os caras tomam. Nossa! Tá bom. Ah, isso é ulta, vai. Isso é dar um quezinho de Ronaldinho ali. Não, que é pro lado e o corpo. Não, e o da Raiz fazia isso toda hora, né? Sempre tava se fosse novidade. Tá, vamos ajudar com ele. Que? Que isso, velho? Ah, tá já melando. Isso aí já tá girando de propósito. Para. Ó! Oh! Caralho, velho. Até parece um top dele, mano. Eita. Sem você que você foi. Nossa! Vai roubar, velho. Se eu roubar o cara. Não, vai não. Não dá nem tempo. Vamos de dragãozada? Bora. Vou dar GG, né? Direito. Vou tentar
Depois da Elixir aqui então. Ô, louco, louco, louco! Ah, foi rolado? Foi rolado. Também que não ia matar, né? Tá trolando esse cara, mas. Eu tinha que ser esse, viu, Flash? Oh, o Zayn, velho, eu te parei, né? Nossa, os caras estão curando o Zayn, velho. Ou não? Ah, eu usei QSS. Foda-se. Agora que eu tô sem QSS, sem ult, sem flash, sem heal. Vai, vou dar um ult trash agora, hein, velho. Pra me redimir, hein. Vai lá, então. Vai, falar o sinal aqui, pô. Cadê? Bom, agora, ult flash! Dale! Nossa, Ciodão, chega. Posente. Posente se fiz aí que a gente vai ficar seu pé agora. É. Não, Yoda, sério, pausa a música. Hã? Pausa a música, por favor. Pausa a música? É sério, vai ter uma conversa. Tá bom.